Vamos agora ver uma matéria sensacional com Guilherme Santana. Vocês vão ver o que aconteceu com o Gui. Pode rodar aí, vamos lá. Que beleza, eu grito, Júnior! Estamos aqui em Bastos, no interior de São Paulo, para a maior festa de ovo do Brasil. Olha aqui, que maravilha, quantos ovos! Você aí que tá em casa, sabe o que vem por aí? É o desafio da roça! Quem vai comer mais ovo? Gui Santana! Vamos ver se eu consigo comer vários ovos aí, né? Coloca os vídeos do Gui comendo! Nada. Olha o que ele encontrou pela frente. Os ovinhos do Fabrício. Eu gosto muito. Na verdade, eu prefiro esses ovos aqui do que, né? Ano passado eu comi ovo cru, né? Ovo de avestruz. Mas o seu desafiante é espetacular. No Brasil não tem ninguém pra ele. É o Galego Solitária, diretamente do Recife. E aí, tudo bom, pessoal? Beleza? Beleza, beleza, beleza. Maravilha, maravilha. O Galego é muito famoso na internet. Você come mais comida ou mulher? Os dois. Quantas vezes você vai ao banheiro, Galego? Uma vez por dia. Mas deve... Cara, eu vou levar uma lavada aqui, que você não vai tem ideia. Vai levar uma lavada de ovo, porque quem perder esse desafio... Leva ovada na cara. Quem ganha, Gui Santana ou Galego Solitária? Galego Solitária. Qual é o recorde aqui em Bastos? Os 59 ovos em 15 minutos, o concurso oficial. Sabe por que o Grito Júnior tá aqui? Por quê? Porque o carioca é o carioca da gema. Eu vim até Bastos, 500 quilômetros de São Paulo, pra você fazer essa piada. É. Vai começar a festa dos ovos! O quê? Omelete! Olha o omelete! É o omelete que não acaba mais! Ela usa isso aí pra não babar no ovo, né? Não! Quantos omeletes saem aqui por dia? 3 mil! A cidade tem um cheiro de pum! Que eu vi? Primeira vez nessa festa ou não? É a primeira vez. Já comeu a quase a cidade inteira. Tô aqui com papel na mão ainda, vou pegar ainda. Vai pegar o que o senhor tá querendo aí? Tá Omelete. Mas o que você gosta no omelete? Hã? O recheio do omelete. Não, vou comer ainda. Mas qual que você gosta do recheio? É o ovo mesmo. Gui Santana já preparando o omelete. Vai fazer cagada. Não vai me queimar isso aqui não? Tá gostoso esse omelete! Uma delícia! Quer comer? Delícia! A senhora mora aqui em Bastos? Uau! Come ovo o dia inteiro! E eu e minha família? Sua mãe, 16, sim! Nossa, acha ovado, hein? No seu tempo não tinha televisão? Não! Era ovo o dia inteiro! Era. Quantos ovos você vai comer hoje aí? Nenhum! Você não come nada? Por enquanto, não. Hoje ainda... Mas o que você pretende comer? Ah, muitas coisas, hein? Eu? Tô fora. Você conhece esse rapazinho aqui? Não. Galego Solitária. Ah, é? É. Sei não. Quantas marmitas você come, Galego? Cinco. Cinco? Parabéns, você. E o Gui Santana, a senhora conhece o Gui Santana? Não. Pra ter 16 filhos, realmente, ela não sabe nem... Sabe o que é o pânico? O pânico? O que é isso? Enquanto o Galego Solitário e o Gui Santana se preparam, você vai ficar com a dona Kika Sato e suas irmãs, não, Taiko, olha aí! Muito, muito,
E tá quase na hora. E aí, quem vence? Galega Solitária ou Guilherme Santana? E o público aqui de Bastos? Daqui a pouquinho vai rolar a prova do ovo. Vocês querem ver a prova do ovo? Teremos aqui Guilherme Santana. Que animação, hein? Valeu, galera! Opa, hoje eu vou sair daqui campeão! Tá faltando esse título pra mim, de maior comedor de ovos. E ele, o desafiante, Galego Solitária! Daqui a pouquinho, a prova do ovo! Solta a batida aí, DJ! Solta a batida, DJ! Chegou a hora do concurso dos ovos! Que maravilha! Edgar é o locutor oficial da festa, não é isso? Edgar. É isso aí! Vamos saber das regras! As regras da prova do ovo! A regra é simples. Cada bandejinha dessa tem 10 ovos cozidos tamanho extra. Eles têm 5 minutos para comer o maior número de ovos. Caso acabem esses ovos da bandeja, a gente vai colocar outra bandeja com mais 10 ovos. Ao final dos 5 minutos, a gente conta quantos ovos estão ainda na bandeja e quantas bandejas vazias. Eles também têm sal à vontade e uma aguinha para não engasgar. Eles podem parar a qualquer momento. E regra principal, acabou os 5 minutos, não pode vomitar até receber o prêmio, para saber quem é o ganhador. O grande desafio, olha lá, Guilherme Santana e Galego Solitário, a encarada, a hora da encaraba. Quem perder vai tomar ovada, vai tomar ovada. Vai ser demais, olha a encarada, Guilherme encarando, Galego Solitária. Pessoal, então vamos fazer nosso concurso do maior comedor de ovos. Apresentando a galera, Vitor Hugo de Jundiaí, Adilson de Jundiaí, Gui Santana. Vou comer ovos! Da grande, ele que veio diretamente de Recife, Galego Solitária. E aí, galera? Ricardo de Arthur Nogueira. E o nosso bastense, ele vai representar Bastos, Naldinho. Naldinho. Mãos para trás. Tem 5 minutos para ser o maior comedor de ovos, hein, galera? Olha o Gui Santana com uma vontade imensa. Vamos lá. 3, 2, 1. Pode começar. Galego Solitária e Gui Santana. Opa, tem um competidor aqui que já comeu 8 ovos. O pessoal de Jundiaí aqui já comeu 8 ovos. O Gui tá devagar, só comeu 5 até agora. O Galega tem que ser mais rápido, só comeu 6. O perdedor do pânico, ou o Gui Santana ou o Galego Solitária, vai levar ovada. Qual dos dois perder vai levar 90 ovos como castigo? Nossa senhora, ele já comeu 15! Ele já comeu 15! O Galego Solitário tá quase acabando a primeira bandeja. Pau a pau, pau a pau, pau a pau. O Galego Solitário já tá na segunda bandeja. O Guilherme também. Faltam 3 minutos, 3 minutos. Bora, Galega! Guilherme Santana tá passando mal. Vamos lá, Galega Solitária. Olha o Galega na frente do Gui. Vamos, Galega. Olha o Gui Santana. Olha o Gui quase vomitando. O Gui tá quase vomitando.
Calego Solitária já tá no 15º ovo. Nem fala, ele tá concentradíssimo. Faltando 2 minutos. Falta 1 minuto. 1 minuto pra acabar esse concurso. Vamos ver quem vai ser o maior comedor de ovos. Calego Solitária, Gui Santana. Quem tá torcendo pro Calego Solitária? Quem tá torcendo pro Gui Santana? Outro bandeja pro Galego, o Galego vai entrar na terceira. Agora a competição ficou acirrada. Galego Solitário agora começou a terceira bandeja. Faltando quanto tempo será? 30 quanto segundos. Tempo? 30 segundos. Vai acabar, pessoal. Põe na boca, acelera. Guilherme Santana deu uma paradinha. O Galego Solitário tá quase acabando. Vamos lá, 5, 4, 3, 2, 1, acabou! Você só comeu 8, ok? Ele já comeu 23 ovos. Você comeu 24 ovos. Ronaldinho, foi uma bandeja só 10 ovos. Gui Santana conseguiu comer 20 ovos, Gui Santana. O Galego Solitária comeu uma bandeja, 2 bandejas. Galego Solitária é o ganhador. 30 ovos. Galega venceu, Galega! 30 ovos. 30 ovos, Galega. Não consigo falar. Galego, Galego Solitária, 30 ovos aqui. E olha aí, ó, e nem tem barriga. Pra onde vai esse ovo? Os ovos. Quem quer dar ovada no Gui aí? O povo de Bastos vai dar ovada no Gui. E chegou a grande hora. Vai ter que pagar a prova. Guilherme Santana, quantos ovos você comeu? 22 ovos. E você, Galega? 30. Galego comeu 30 ovos, Galego, 30 ovos. E o Guilherme, infelizmente, vai ter que pegar o caminho da roça. E geralmente no caminho da roça tem o quê? Tem ovos. É isso aí. Pode ir pra trás aqui. Vamos recolher o pessoal aqui. Mostra a galera tudo com a mão no ovo aí, ó. O povo vai tacar ovo no Guilherme Santana. 3 e já. Até pra mim! Mas foi, Gui! Parou! Valeu, galera! Valeu! Ano que vem, nunca mais, não tem mais isso aqui. Acabou! Festa do ovo! Tem papel aí pra limpar? É isso, cara. O rosto aqui, ó, mano. É isso aí, velho. Posso tomar? Posso pegar aqui? Vai, vai, vai.